E aí, galera, beleza? Hoje eu tô aqui pra gravar a campanha. Não, campanha não. É um vídeo diferente. Que eu... Deixa eu pegar o nome dele aqui. Esqueci. Evandro Picolotto pediu pra mim meio que explicar um pouco. Que é como instalar mods. E eu tenho que ensinar... isso a partir de duas coisas. O mod, para funcionar, ele precisa que você tenha a versão correta do jogo e uma máquina um pouquinho melhor do que os requisitos mínimos. O que, que eu quero dizer com isso? Vamos pegar aqui o Attila, por exemplo. Requisitos Attila Total War. Ele vai... Deixa eu pegar aqui, ó. Requisitos do sistema GS Brasil. Eu gosto desse site. Não quero me registrar. Ah, aqui, achei. Ele precisa, ó, de um Intel Core to Duo. Então, dois núcleos de memória. Com 3 GHz. 3 GB de RAM. 500 de placa gráfica. Ele diz qual placa gráfica, que até é melhor, né? Que até aguenta bem. Então, você precisa de pelo menos esses requisitos mínimos para rodar o Attila no gráfico low. E quando você quer rodar um mod ele vai forçar com que o jogo funcione de uma forma diferente. Você vai estar colocando várias peças a mais ali. Eu não sei explicar como funciona direito, mas... você vai estar colocando vários itens a mais para ele processar ao mesmo tempo. Quem joga Hearts of Iron vai entender bastante com o mod Black Ice. Por exemplo, no Hearts of Iron, que até tem aberto aqui porque é para mostrar outra coisa. Você vai jogar o normal ele, você tem a fabricação de armas, fabricação de tanques, motorizado, aviões e barcos. Quando você joga o Black Ice, você tem 4 tipos de arma, você tem 3 tipos de tanque, você pode produzir ao mesmo tempo. E ele sempre, tem mais a munição, tem mais a gasolina para os caminhões, que não tem no Vanilla. Então você vai estar modificando o jogo para que ele funcione de uma forma diferente. Então você precisa um pouco além dos requisitos mínimos. Você vai ainda conseguir rodar nos requisitos mínimos, mas vai rodar um pouco travando. Mas é a primeira coisa que vocês têm que entender sobre mod. Você precisa de uma máquina um pouquinho melhor que o requisito mínimo. A segunda coisa, os mods do Total War ele é diferente do Rome 1 até o Napoleon, né? Rome 1, Medieval 2, Empire e Napoleon. E a partir do Napoleon ele é diferente em comparação aos outros. Vamos pegar aqui, por exemplo, no mod DB, que é um site que recomendo vocês baixarem os mods. Vamos pegar do Rome 1, o Rome Surrection. Acho que é esse o nome. Surrection. Vamos ver se eu acho aqui. Home Surrection aqui. Ó, o Home Surrection ele vai falar aqui, ó. É uma conversão total para o Home Total War versão 1.5. Então você precisa da versão 1.5 do Home para poder funcionar esse mod. Se você não tiver, não adianta nem baixar ele e instalar. Você precisa dessa versão. E ele melhora, né? Ele vai dizer o que melhora. Caso vocês queiram baixar esse, você vai em Files. Você escolhe aqui o último, normalmente, ó. Unity Guide, não. Surrection Patch 2.6. Às vezes ele vai pedir para você instalar primeiro o ano. This patch contain many bugs fixing... Às vezes ele pede para você instalar um anterior... Daí você instalar o patch de atualização. Esse aqui tem 1.2 GB. E o 2.6 patch... nesse caso aqui você vai ter que instalar o 2.5 e depois instalar o patch 2.6 para funcionar melhor. Mas de qualquer jeito você precisa da versão 1.5 do Home para poder fazer isso funcionar. Aí você pode me perguntar, como que eu vou descobrir a versão do meu jogo? Todo Home... Eu vou abrir o Home aqui, o 1, para
que eu acho que é mais rapidinho. Todo Total War, ele aparece a versão do jogo no início da tela de campanha. Deixa eu pegar aqui. Não quero ouvir a musiquinha. Aqui, ó. Vamos colocar um jogador, ó. Acho que tem opções. Aqui, ó. Opções, ó. Versão aqui, bem aqui na parte de cima da tela. 1.5. Então, eu já tenho a versão 1.5. Eu poderia... 1.51, mas normalmente o último número não faz diferença. Então, eu já poderia estar jogando aquele mod. Apesar que eu não gosto muito de modificações. Né? O porquê é que... normalmente você acaba dando crash toda hora, mesmo que você instale direito. São muito poucos mods que funcionam diretamente sem dar crash. Até porque o Total War é cheio de bug, daí você vai colocar um mod que também tem um pouco de bug em cima. Então, sempre que você quiser... então por isso que dá crash. Então sempre que você quiser um mod referente a Rome 1, Medieval 2, Empire e Napoleon, você tem que certificar da versão dele e ter um pouco mais de requisitos mínimos para poder procurar o mod. Eu recomendo duas páginas para você procurar. ModDB, que é esse site aqui, e TW Center. Os dois sites são em inglês, mas eles vão sempre te dar as opções de instalar algum mod. O bom do TW Center é que ele sempre está atualizando. Ó, esse mod aqui, ó. Deixa eu pegar um aqui. 1.4 TSTW. Isso aqui é o quê? Elder Scrolls Total War. Eu não conheço, sinceramente, mas... Ó, American Civil War Release do Napoleon Total War. Ainda tem... Estão ainda fazendo muita modificação em cima desses jogos antigos. Por isso que eu gosto bastante desse site. Rise of Tunes Release. Ah, tá. Esse aqui é... É só anúncio. Mas esse site aqui eles estão sempre atualizando. Sempre é muito legal ficar vendo aqui. Ok. Esse é referente a esses quatro jogos, né? A partir do Shogun 2, aí que eu recomendo que você tenha o jogo comprado. Aí eu vou te mostrar até o porquê. Deixa eu pegar aqui, Shogun 2. No Shogun 2, ó, eles têm o Steam Workshop. Né? Deixa eu pegar aqui o Napoleon. Napoleon não vai ter. Né? Eles têm as notícias, tudo. Minhas capturas de tela. O Empire, mesma coisa, ó, não vai aparecer. Então é a partir do Shogun 2 que eles começaram a fazer essa mudança aqui, ó, Steam Workshop. Vou dar uma navegada pela oficina. Aí aqui ele vai mostrar o mod que vocês querem. Eu vou procurar um mod em específico chamado Coreia. Ou por que que eu quero mostrar o Coreia? Full Korean Localization, aqui, ó. Versão 1.0. Por que que eu quero mostrar isso? O da Coreia, especificamente. Eu vou clicar em me inscrever aqui, ó. Esse aqui não apareceu direto. Deixa eu cancelar a inscrição, então. Deixa eu voltar. Ó, versão parte 3, parte 5, parte 4, ó, tá vendo? Vou pegar aqui, ó, parte 1. Nesse aqui, especificamente, não diz. Ah, tá aqui. Esse mod é em 8 partes. E não vai funcionar se você não tiver as 8 partes. Aí ele vai dizer aqui o que precisa. Todo mod aqui ele vai aparecer isso, pelo menos. Às vezes aparece desse lado aqui, até vou mostrar o outro mod. Que é aquele que eu joguei ontem, né, o 1295. Aí ele vai mostrar aqui, ó. Eu preciso da campanha do Shogun 2 Total War para jogar isso? Sim, precisa. Eu preciso do Fallout Samurai? Não. Eu posso recrutar unidades japonesas na Coreia? Apenas na Coreia pode recrutar unidades na Coreia, ok. Como eu posso jogar com a Coreia? Selecione o Jokosabi no tutorial. Aí ele vai explicar. Aqui ele vai explicar tudo, ó. Por que algumas construções estão invisíveis? Não sei por. Ele fala. Eu não sei por quê. Eu acho que é porque o jogo foi desenhado. Foi desenhado de um jeito e eu tô. They're meant to be off in the map. Ele fala que não era pra aparecer no mapa, né? Alguma coisa assim. Aí ele vai mostrar aqui, ó. Até ele dá o site do TW Center pra baixar.
Mas ou por que que eu quero mostrar por aqui? A maioria dos mods do Shogun 2, Home 2, Atila e Warhammer, eles são a partir daqui. E eles dependem de uma versão específica para poder funcionar. Eu vou pegar o Atila aqui. Eu vou até jogar para clicar para jogar para mostrar para vocês. Deixa eu abrir só a tela inicial aqui, já tá bom. Essa parte trava um pouquinho. Aqui, modo de managem. Ele vai mostrar aqui, ó. Quando você referente ao 1295, ele é dividido em três partes. Aqui, 4, 5, 6, 7, 8 partes o mod, mais o English Pack, né, que a versão que você quer jogar, como fala? O idioma, e mais esses modelos aqui que você tem que baixar em outro site. Ele até mostra o site lá para você baixar. Depois você instala tudo isso daqui e ainda dá play, às vezes não funciona, né, como aconteceu comigo. Às vezes acontece isso. Então, caso você não tenha o jogo comprado, aí fica um pouco mais difícil. Daí você vai ter que procurar nesses sites aqui, ModDB, TWW, sempre ou outros que você conhece. Eu só conheço esses dois, na verdade. Você vai ter que procurar um deles que seja referente à versão que você tem. O porquê isso vai ferrar a sua vida? Nossa, a maioria dos mods, eles são referentes à última versão. Você até às vezes acha aqui, ó. Deixa eu ver, The Great War. Esse é referente ao ROI, ao Hearts of Iron. Great War for Napoleon, Hearts of Iron 4. Eu sei porque eu tentei baixar esse daqui esses dias, ó. Ó, Open Beta 0.5. Ele vai funcionar na versão 1.42 OAK. Aí você pega a versão 0.32. Ele vai funcionar na versão 1.41 OAK. Entendeu? Então você vai ter que ficar procurando aqui, em toda hora, a versão que está o seu jogo. E isso é muito difícil. Eu sinceramente não consigo. Eu desisti de baixar mod a partir do Shogun 2 exatamente por causa disso. Porque você não consegue achar eles na versão que está o seu jogo. Aí você tem que procurar e baixar o jogo na versão mais atual que você acha na internet. Você pega o Warhammer 2, por exemplo, que eu não comprei, eu não consegui baixar até agora o Mortal Empires. Warhammer 2 Mortal Empires. Eu não acho para baixar, Full Torrent. Ah, 28 de setembro de 2017, não vai funcionar. Não é o Mortal Empires. Aqui aparece, mas eu não sei se é. Vamos dar uma olhada aqui. Não, não é. Ele só diz que tem um link. Você clica aqui, ele vai ficar mostrando. Ah, até consegui agora. Quebrou minha perna. Mas até ontem eu não conseguia. Eu tentei por uns vários dias, não consegui. Mas é isso que eu queria dizer para vocês. Vocês vão ter que ter a versão do seu jogo, você vai ter que saber. Aí você vai ter que baixar um mod da versão do seu jogo. E os caras estão se lixando, eles não colocam a versão do jogo que tá ali para baixar. Os antigos você até consegue. Se eu quiser o Third Age 3.1, que é a versão anterior, o 3.2, que não funciona, que não funciona direito, ainda aparece como vírus no seu computador, você até consegue achar. Mas se você quiser achar uma versão 1.40 do Hearts of Iron, até ali eu acho que eu consegui do Hearts of Iron, eu consigo, mas se você quer do Home 2, você já não consegue achar. Então eu recomendo o quê? O que você tenha o jogo comprado. Eu não vou dizer que é barato, cara, porque eu mesmo ganho um salário mínimo mais uns R$ 300 de ajuda. E o Home 2, cara, se não me engano, ele full DLC é caro pra caramba. A base tá R$ 99. Deixa eu pegar aqui o full DLC. Vamos ver. Ver todos. Mais R$ 200 só as DLC. Então, porra, cara, você vai pagar R$ 300 num jogo. Então, não é barato, cara. É muito caro.
E depois, ou você pega o Warhammer 2, é R$ 150. Então, eu também acho muito caro você pagar. Até agora eu não paguei também. Vai demorar um pouco para pagar. Mas, caso você queira mods relacionados ao Shogun 2 para cima, eu sugiro que você tenha o jogo comprado, que é muito mais fácil você baixar e instalar, beleza? Qualquer dúvida aí, só me chamar. Só mandar uma mensagem aí no, na parte de baixo, beleza? Até a próxima. Falou.